Nas áreas úmidas de alguns países da África é encontrada uma grande espécie de pato, o pato-ferrão. Está entre as aves aquáticas maiores da África. Podendo medir 1,15 m de comprimento e a envergadura de asas 2 metros, e pesar 6,8 kg. E é devido à sua alimentação que ela possui o veneno, pois se alimenta de uma espécie de besouro venenoso. O veneno está presente na pele e nos esporões das asas. Esse veneno, em altas quantidades, pode fazer muito mal ao ser humano. E não se tem notícia de predadores que predam essa ave. No período reprodutivo, a fêmea põe até 12 ovos, e a incubação leva cerca de 30 dias. Nesse período, elas são protegidas